A primeira expressão é oh gosh, que substitui a expressão oh my god de uma forma mais reduzida. Ela pode ser usada para expressar uma tristeza, descontentamento ou surpresa, vai depender da entonação de quem está falando. Então, oh gosh, se eu tiver a expressão alegre, estou surpresa, ou se eu tiver oh gosh, triste, vai expressar tristeza. Oh gosh. Yay! É uma expressão aí de felicidade, de alegria, como o nosso oba ou eba. Yay! We did it! Oba! Nós conseguimos! Yay! Yummy! É utilizado para falar de uma comida bem saborosa. Yummy! I love this ice cream. Eu amei esse sorvete. Ou this ice cream is yummy. Este sorvete está uma delícia. Yummy! Ouch! Você vai ouvir ou usar essa expressão quando tiver algo relacionado à dor. Ouch! It hurts a lot. Ai, isso dói muito.